Salve galera que falou, Wellington. E o Joel. A gente vai reagir a um vídeo de um canal que a gente tava trazendo aí recentemente. A gente deu uma parada porque os vídeos dela, dela, não sei quem é mais complicado de reagir, né? Bom, bora ver aqui. Compilado, vocês sabem do quê? Isso aí. Eu vou mudar o título, como sempre. Obviamente, né? São porra, é hashtag 76 essa daqui. É um recente aí que ela postou que tem as menininhas na thumb. Bora ver, o link do Jack vai estar na descrição. Isso aí, sem mano. Sem mais enrolação. Vai lá no canal. Já deixa um like, mano. Na moral, mesmo pra compensar, tá ligado? E play. É importante demais o seu like e o seu comentário. E o seu valeu demais. Muito importante. Deixa e se torne membro do canal. Vamos ver com quem eu me pareço. Tá. Putz, cara. Tá amarrado, em nome de... Tá amarrado. Ah, oh, que lindinho. Ah, estragou o vídeo, cara. Estragou o vídeo. Tava bom. Os lances estão prestes a começar. Tá doido um maluco desse aí, pô. Olha os caras, viado. E o pior é que eu demorei uns 5 dias pra entender, tá ligado? Eu demorei uns 5 dias pra entender. Eu just got NBA 2K20 on Xbox and I'm down to play with anyone, so if you guys are looking for someone to play with, I'm that dude. Que porra é aquela lá atrás? Just text me if you guys want to play NBA 2K20. Que diabo é aquilo ali? Galera, é o Didi, rei das festas aqui. Infelizmente, agora terei que abrir festas na prisão. É isso mesmo, fui preso por organizar festas insanas que aparentemente são contra a lei. Aparentemente. Calma, não se preocupem, meus queridos fãs. Tudo já tá resolvido com a plataforma Subway Money. Ela pagou minha fiança e negociou com o FBI sobre o caso. Valeu, bravo. Subway Money. Usem o código bravo. Hollywood Falida na plataforma do momento. É isso, galera. Vou parar com essas grandes festas. Vou focar em pequenas agora. Se vocês quiserem me ajudar, me liguem no número do meu site na Deep Web. Vou trazer pessoas loucas e estranhas para animar sua festa. Tamo junto, galera. Eu depois de assumir a presidência da sala. Tem um meme assim. O foda é a música. É, o foda é a música desse canal, cara. Música da Miazinha, desgraçada, vagabundo. Um presente misterioso. O que, que ele pensou? É o Peter. Apareceu. Bem, bom dia, meu amor. Quem é esse cara de lata? Ah, é o Frank. Eu só não ri porque eu já vi vocês não falando de tudo. Ser reprovado em artes. No, mi dispiace fratello, lascia perdere, non abbatterti, è solo un poco di buono. Mi dispiace. Era o ex dele, cara, do homem. Faz o que eu te disser, tá bom? Uh-huh. Levanta seu dedo indicador. Legal, olha o dedo que você levantou. Levantou o dedão, não o indicador, que foi o que eu disse. Você me pegou, né, cara? É que ele é burro. Não. Você acha que vai chegar onde me engana? Nossa! Todo mundo aplaudindo de pé, ó. Ah, parece. Mano, se vinha um cara... Não, você sabia. Quer assistir a filmes? Não, sim, muito obrigado. Eu não quero, eu não quero. Para você a UniTV. Deus só vai talento de original lá, se tiver interesse de baixar a UniTV, ela vai te explicar como que é. Não, meu Deus do céu, que desastre. Ó, como o pai joga, ó. Ó, ó, ó. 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 Ó.
Que merda, cara. Demora meia hora o meme ainda. Cara, tem cuidado pra não chutar a haste lá, ó. As canelinhas do cara. Deus, mano, ele chutou o bagulho ainda, pior ainda. Rapaz. Aí sim, hein, mano. Criativo. Dona da creche. Que porra é essa, mano? Cara. Que isso, cara? Eu espero que sejam duas crianças da creche, o menino e a menina. É, pode ser, né? Encontrou o que lá, amigo? Só pra saber. Uma mão. Tá. Oh, oh my God! Nunca vi uma mão na vida, não? Não. Ela vai comer assim. Não, ela vai comer assim, não, não. Isso tem um gosto horrível, cara. Ai, gente. Mapeia no caminho de casa. Da hora, da hora. Ó, a gente vai passar em tal. Ó, vamos passar naquele quebra-mola. Misericórdia, amigo. Que pensamento seu é esse aí? Meu Deus, esse canal. I can't keep watching this. I can't keep watching. What the fuck? Meu Deus, quebra-mola! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai! Ai, meu Deus! Ai, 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 ai! Meu Deus. What the fuck? Target's in sight. Mano, oxi, carinha não tá cabeludo. Agora, mano, isso é um perigo, cara. Não tem nenhum bruxo. Tá aqui. Você não pode ser assim. Senhores, que mente criativa. Caralho, muito bom. Essa foto ficou maravilhosa, viu? Boy Milk Oreo. Aliás, a Coca-Cola lançou uma linha da Oreo, né? Algo assim. É edição limitada. Tá, os mexer os peão, os cavalos, outro peão. Porra, que diabo foi que ele fez? Não, aí tão jogando sério, não. Eu teria levado os dois, velho. Eita, diabo. Eu teria atacado com assim, ó. Para! Oxi, até o minhau. Well, we got... Is that a spear on a fucking Oxi. Forklift? I have never seen... Não. Oxi. Agora ainda bem que você é bom, viu? My God. Mano. A cara do maluco. Want to get out of here? I grounded. Bummer. No. Que isso, que isso, cara? Caralho. Que isso, cara? Oi, meninos, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Quero saber de vocês. Vocês acham que o tempo deixou esse cara aqui mais bonito ou mais feio? Mais bonito, eu acho. É, eu também acho. Vocês querem ver como é que ele tá hoje em dia? Não, ele é uma outra foto do cara, nada. Porque ele tá bem aqui. Overwatch tinha um jogo esse tempo todo, não entendi não. Mas Overwatch não é um jogo? Caralho!
Dora do Raposo, né? Fico com isso que você tá falando, sabe? Às vezes o relacionamento é uma... Você é um avião e você tá indo ao relacionamento. É um monte de mala dentro, o avião começa a fazer... Aí você... Ah, inclusive ontem caiu um... Foi um caça? Foi? Caiu ontem? Não, se não me engano, foi. Caiu algum avião ontem. Acho que foi um caça. Não. Manda não ter medo mesmo, mano. É verdade, né, mano? Pra poder conservar, né, velho? Essa música é maravilhosa. Choco. Eu desci triste, meu Deus do céu. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu sou o verdadeiro herói. Oi, pessoal, no vídeo de hoje eu vou Eita, mas tem propaganda, meu. Eu não quero, minha senhora. Lembrando que pessoal, tem de insistir, minha senhora. Não, ele não. Ele não faria. Ele não faria isso comigo. Caralho, mano. Aí se os dois forem unir, só ficar um de costas pro outro. Essa prainha aqui, né? Aquela escuridão toda. Daqui a pouco eu volto pegar um solzinho aqui, ativar a melanina. Qual é a tropa? Esqueci de passar o protetor. Ei! Alguém sabe do que morreu Dom Pedro I? O quê? Hã? Alguém sabe do que morreu Dom Pedro I? Não? O vírus do Ipiranga! Eita porra! Ah. Que isso? Que isso, Arnold? Esses caras devem queimar uma bem. Core wa shiren da. Jean-Pierre. Eu queria saber o vídeo original desse meme, cara. Ou é só um áudio? Mano, os caras não fizeram isso, não. Caraca, eu me transformo. Essa música é maravilhosa. Esse médico é o que, família? Antigamente ele comentava no nosso canal, né? Hoje em dia não aparece mais. Comentava nos vídeos aí. Sucesso para você. Vai ficar feio. Essa música ficou... O vídeo mais interessante que vocês vão ver na vida de vocês sobre cadeiras. Prestem atenção. Oxi! Caralho, um mini porco e um mini mamaco. Deixa
la rifaste, Fernando. Cara, que igualzinho. Meu amor, explica-me o que está passando. Porra. А у меня сегодня новый массажер, смотрите, какой классный, он прям круто прорабатывает вот здесь вот скулы, все мышцы прям вообще здорово делает. Отдай. А, é o dele. É o dele, que ele é de ferro, né? Uh-huh. Lá vai. E aí? Claro que era, pô. Porra. Claro. Porra, você que é? Aí zoou já. What are you doing here? Drive. Que isso, cara. La safada. Teto da quadra, pô, mané. Aí é triste, hein? Aí é triste. Que dunha? Dunha? Já tá? Que dois? Mickey Mouse. Acabou de foto. Bueno. Felipe Neira ulaştım. Ve burada çok sayıda ada var. Mano, pra quê? Caralho! Então é esse foi o motivo. A cara do vagabundo. O radar, né? Que legal. Que legal. Sonar. O cara fica rodando. O cara fica rodando. Ah, tá. E aí, Marquinhos DJ, faz um sample de guitarra. Bota na cabeça aqui, estilo não, é marra. Aí, ah, o carro vai sair, eu pegaria e voltava. Ixi, Neymar, até tu já passou na... na manjuba do bicho. Oxi, meu Deus do céu. Tá repreendido. Pode me dar um copo de leite? Ela é doida. Ela é doida, varrida ela. O que é isso? Água. Ah, justo o que eu queria. Tenho que ir ao banheiro. Caralho. Agora tu morre. Agora tu... Olha isso, cara! Olha isso, cara! Vou te falar assim, cara... é um meme muito criativo, tá? Porém, muito pesado, mas eu gostei pela criatividade, cara. Cara! É outro dia bonito pra mim, Peter o Morango. Oi, senhor Minhoca. Eu lhe dou boas-vindas porque todos fazemos parte do mesmo jardim.
Ei, ei, espera, espera. Que é isso? Que é isso? Espera. Dá fora daqui. Ei, ei, ei. Já era. Ele era meu vizinho e me violentou. Agora eu nunca vou parar numa torta de morango. Pô, que triste, né, cara? Que triste, cara. Pô, velho, vídeo da Miazinha é isso, é tá ligado? É pesado, cara. O vídeo da Miazinha é pesado. Aquele tem, pique, né? Tem uns memes ali que, pô, não dá pra rir, não, moço. É, tem uns que realmente não dá. Não agora dá, tem uns que esse do Didi aqui, cara. Foi criativo, né? Os caras pensam nisso, né, cara? Como os caras pensam nisso? O cara fica pensando assim. Interessante, cara. Mas é isso, né? Cara, da hora o vídeo. Assim, o ruim do vídeo da Miazinha é realmente. Como assim, tem alguns memes que é bem pesado e as músicas, né? As músicas atrapalham bastante na hora de postar. É. Fica dando copyright e tal. Então, cara, deixe seu comentário e um like brabão, cara. Porque ao menos a gente tem trabalho e você dá seu feedback que tá gostando, a gente pode trazer mais, beleza? Vá lá no canal dela, se inscreva. Tamo junto, obrigado aí pra quem deixou o like. E tchau, tchau.